Sua mente inquieta lhe trai. Mas os meus trocadilhos iam iluminar o seu dia. Sinto cheiro de medo. Não negue a mim. Posso ver o medo em seu coração. Peixe fora d'água? Mas como assim? Vamos dançar, meu povo!
Nada importante deve ser levado a sério. Um aliado foi eliminado. O invocador saiu do jogo. Sem alguns riscos. Eliminado.
alguma coisa pra dizer? Foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado.
aliado foi eliminado. Sua equipe destruiu um inimigo. Só se eu não escapar. Tropas liberadas. What?
matei por ela e matarei de novo. Thank you.
Sua torre foi destruída. Killing spree. Isso é tão intenso! Não quero gostar de matar. Mas agora é isso. Destruída. O inimigo foi eliminado. Saco. Esqueci total o que vim fazer aqui.